Olá, eu sou Flávia Landiberi, sejam bem-vindos ao meu canal. Hoje eu resolvi fazer uma sopa para o nosso jantar e daí eu pensei, por que não ligar a câmera? Então eu resolvi ligar a câmera e vou filmar para vocês. A minha voz está um pouco esquisita porque eu estou muito gripada, então vai ficar mesmo esquisita de taquara rachada, mas vai ser muito legal. E hoje Sofia vai me ajudar, né filha? Sofia vai me ajudar a fazer o jantar e vamos fazer sopa de legumes. Então, e legumes e carne. Então venham conosco e participem aqui, tá bom? Então nessa sopa vamos ter carne. Eu já deixei tudo preparado aqui. Temos cenoura. Temos também batata doce. Temos aipim ou mandioca, como chamam em algumas regiões do Brasil. São legumes. Temos muitos legumes, verdade. Esse daqui, como é que chama mesmo? É a batata baroa, que temos no Brasil. Também encontrei aqui. Batata baroa. Batata baroa. E essa aqui é a batata. Batata. É. E pra temperar, vamos usar a cebola, que está na mão da Sofia. Mostra a cebola lá, filha. Cebola. E também vamos usar o alho, né, filha, pra temperar? Vamos começar, então? Ok. Agora eu vou colocar um pouquinho mais de azeite e vamos refogar a cebola, né, filha? Agora eu vou amassar um alho aqui dentro, mais um pouquinho de alho, porque nós gostamos muito de alho e cebola. Vamos tirar o excesso. Agora eu vou colocar a carne nesse refogado de cebola e alho que está dentro da panela. Vamos lá acrescentar a carne. Vou aumentar o fogo para ela não dar água. E vou deixar refogar bastante. A sua música, filha? A sua música? É, filha. O que é que você tá fazendo? A cenoura. Cenoura? O que mais? O que mais que você tá fazendo? O que é isso? Batata doce? Essa é a cenoura. A cenoura? Ok. Tá bem. Agora a gente vai colocar o tomate aqui dentro. Não é, filha? Não é. O que a gente vai fazer agora? O que a mamãe tá fazendo? Tomate. Mãe tá jogando tomate na sopa. Não é, filha? Tomate. Aí agora a mamãe vai mexer. A mamãe vai mexer. Ah, agora a mamãe vai colocar o quê? O que é isso? O sal. Quer botar também? Então bem. Você vai lá na panela e vai colocar o sal. Coloca. Coloca. Colocou? Balança. Tá quente? Balança, balança. Agora tá bom. Agora. Você balança? Agora chega. Muito bem. Obrigada pela ajuda. A mãe vai mexer na panela. Vamos colocar água e deixar ferver por 15 minutos. Água já fervida.
Cobrimos bem a carne. E ela vai ferver por 15 minutos. Quer? Vai! Pronto, agora que a carne já cozinhou por 15 minutos, eu vou começar a colocar os legumes. E eu vou começar com a mandioca, que é o que demora mais tempo para cozinhar. E a cada 5 minutinhos eu vou colocando o restante. Então eu começo com a mandioca, aí depois eu ponho a cenoura, em seguida a batata doce. Por último, eu deixo a batata inglesa, porque ela é o que leva mais tempo para cozinhar. Então agora eu vou fechar a panela e vou deixá-la cozinhar por mais ou menos 5 minutos. Depois eu abro e vou colocar um dos outros legumes até terminar tudo. Então, gente, agora a sopinha já está pronta, como vocês puderam ver. Levou mais ou menos 40 minutos para ficar tudo pronto. E ela está assim, ó. Esta foi a nossa sopa de hoje. Levou mais ou menos uns 40 minutos para que toda ela ficasse pronta, com os processos de colocar um legume seguido do outro e tudo mais. A minha ajudante Sofia ficou muito cansada, então ela desistiu de continuar até o final. Eu tenho certeza que está muito gostosa, espero que vocês façam em casa e gostem. Se quiserem muito fazê-la, eu posso deixar a receita toda escrita na descrição desse vídeo. Se você ainda não se inscreveu no meu canal, se inscreva. Escreva aqui embaixo também se você gosta desse tipo de vídeo. Se você gostaria que eu gravasse mais vídeos de comida, deixe seu like e compartilhe esse vídeo com pessoas que você acha que iria adorar essa sopa. Muito obrigada, até o próximo vídeo. Beijos e tchau!